Olá, meus amigos e amigas do canal da Classic Carro, sejam muito bem-vindos. Hoje eu vou apresentar para vocês este belíssimo sedã. Isso aqui é um Honda Civic versão LXS, motor 1.8 flex, câmbio manual, ele é ano 2015. É um veículo de único dono, está muito bem conservado. O acabamento interno é revestido em couro. Dê uma olhada aqui nos detalhes da roda, rodas de liga leve aro 16, 4 pneus em ótimo estado. É um veículo bem imponente, você que procura um sedã com excelente motorização, um dos veículos aqui, um dos sedãs com melhor procedência aqui do país. É um carro que a desvalorização dele é bem baixa, ele é completo de série, carro essencial para o seu dia a dia, para as suas viagens. É um carro que vai te satisfazer praticamente em todos os quesitos. Dê uma olhada aqui nos detalhes. O carro está muito novo. Vamos ali a parte interna dele. Acabamento interno revestido em couro, vidros elétricos e automático nas quatro portas. Aqui você tem os controles dos bloqueadores de vidro, travas e retrovisores também elétricos. Modo econômico aqui neste botão. Tem ajuste de volante, a abertura interna do tanque de combustível e porta-malas. Aqui você tem os ajustes do banco do motorista, os bancos também revestidos em couro. É um carro que vai fornecer um excelente espaço interno, uma ótima comodidade aos 5 ocupantes do veículo. Aqui você tem uma entrada USB nesta área aqui do apoiador de braço. Compartimento de copos aqui na parte central. O câmbio é manual de 6 velocidades. Lembrando que o motor é 1.8, é um motor que vai oferecer uma excelente economia sem deixar o bom desempenho de lado. Deixa eu ligar ele aqui para vocês, meus amigos. A chave é uma chave estilo canivete multifuncional com abertura do porta-malas. Tem manual e chave reserva, só relembrando. Os controles de som no volante aqui do lado esquerdo, junto aos comandos de computador de bordo, que é neste botão aqui. Deixa eu mostrar para vocês, fica logo ali naquela tela. Ali está a quilometragem do carro. Ali você tem acesso ao consumo médio e alcance do veículo. É um carro de único dono, que você tem todas as informações, relógio digital, ali o acesso ao rádio. É um carro com som original, MP3 player com conexão via Bluetooth. Dê uma olhada aqui no design, no acabamento do próprio som. O ar-condicionado é digital, tem ar quente, desembaçador. Aqui você vai ter outras entradas, meus amigos. Uma entrada auxiliar. Aqui a entrada para a tomada 12 volts. Está conectado ali um adaptador via USB. A direção desse veículo é uma direção elétrica. É um carro que vai oferecer uma excelente dirigibilidade, tanto em rodovias quanto em cidades. Dê uma olhada aqui nesta área do volante, onde você vai ter acesso às atender as chamadas, as ligações pelo celular na conexão via Bluetooth junto com o comando de voz. É um veículo que possui airbags duplos. Em questão de segurança, ele também tem freios ABS. Lembrando, isso aqui é um Honda Civic LXS 1.8 Flex, ano 2015. É um sedã completo de série, em excelente estado. Veículo de único dono. Você que procura um carro que vai te satisfazer em questão, você que procura um carro para suas viagens, questão de espaço interno, é um veículo que vai te satisfazer muito bem. Já já eu vou mostrar o porta-malas dele para vocês. Vamos aqui à parte dos passageiros agora. Note que você também tem os comandos dos vidros elétricos, uma excelente amplitude entre os bancos. Possui aqui 3 encostos, 3 cintos de 3 pontos. Esses bancos são bipartidos e rebatíveis. Os comandos para rebatê-los fica lá no porta-malas, eu vou mostrar a vocês já já. Meus amigos, para você que está querendo saber o preço, conferir as fotos, obter mais detalhes e até mesmo enviar uma proposta online, o nosso site se encontra aqui na parte de baixo da placa. Lá vocês serão recepcionados por um de nossos consultores. Vamos aqui ao porta-malas agora. A abertura pode ser feita aqui pela chave ou lá na parte interna, ao lado do banco do motorista. Aqui fica os comandos para rebater os bancos.
Esse daqui faz parte só dali do direito. E os outros dois fica nesta área aqui. É um porta-malas com excelente custo-benefício. São mais de 400 litros, oferecendo uma boa amplitude lateral, uma boa profundidade. O step, as ferramentas se encontram todos em ordem. Veículo que foi feita a perícia cautelar. Carro de procedência, você que procura um sedã completo de procedência japonesa, este é o carro para você. Isso aqui é um Honda Civic versão LXS, motor 1.8 flex, ele é manual, ano 2015. É um sedã de único dono, está à venda aqui na Classic Carros, Rua Carolina Florence, no Guanabara, em Campinas. Nosso telefone é 19-3243-6665. E acesse nosso site classiccarros.com.br. É, meus amigos, esta é a Classic Carros, negociando veículos e fazendo amigos. Entra a loja, vem!